Olá, bom dia para você que está ligado com a gente a partir de agora, ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, para a capital, região metropolitana e os municípios que recebem o sinal do SBT. Começa mais uma edição do programa Agora, o programa da comunidade. Você é sempre bem-vindo a participar com a gente. Os telefones estão na tela, são 10 horas e 52 minutinhos. Você participa com a gente pelo 33073951 e 33073952. Você de Tefé e de Parintins, se preferir, pode interagir conosco pelo WhatsApp 8177-2096, enviando sua sugestão de reportagem, seu vídeo, seu áudio, a sua reportagem comunitária. Tem vez aqui no Agora, é só enviar pelo nosso WhatsApp aquela fotografia especial que a gente mostra aqui. Você que está com a gente ao vivo também em Iranduba, no Cacau Pereira, você que está na sede do município, no Graça Lopes, na Cidade Nova, obrigado pela sua audiência. Alô, Careiro da Várzea, todo mundo que está aí no flutuante preparando aquele jaraqui frito. Aliás, o jaraqui está complicado porque entrou no defeso. É isso aí, Ricardinho. Jaraqui tá no defeso. Agora vai ficar mais complicado comer aquele jaraca frito, rapaz. Você que tá aí com a gente em Manaquiri, obrigado pela audiência. O Careiro Castanho, em peso, também assiste o programa da comunidade. É bom ter a sua participação, é bom ter a sua audiência. A gente vai andando pela M010 com destino a Rio Preto da Eva Itacoatiara. Alô, interior, o programa Agora já está no ar e a sua participação também é muito importante. Vamos destacar, é claro, nesse início de programa, o nosso jornal Agora impresso, sempre nas bancas desde muito cedo, com a nossa equipe competente de vendedores, jornaleiros credenciados, sempre muito simpáticos ali nos sinais, levando para você a informação e, claro, a edição especial do Agora Impresso, porque cada edição é muito especial, como essa que eu tenho aqui nas mãos, a edição de número 936, que traz para você as informações da capital, do interior, do Brasil e do mundo por apenas 25 centavos. Você confere os números da loteria, você fica atento sobre o placar dos jogos do Campeonato Brasileiro, você sabe dos destaques de polícia na página 5, na página 6, ainda os destaques de comunidade, acompanha as informações de novela e acredite, meu amigo, ainda participa de promoção como as semanas premiadas. E aí eu vou pedir para o Franklin vir aqui comigo e vou pedir para ele mostrar aqui em detalhes a motocicleta que a gente tem esta semana para você que é leitor do Agora Impresso. A gente deixou ela obrigatoriamente aqui nos estúdios, fazendo parte da ornamentação, porque vale a pena. Você que compra o Agora Impresso, todos os dias, meu amigo, tem a oportunidade de usar a sua criatividade, participar da promoção Semanas Premiadas, e enquanto o Ricardinho vai acelerando lá de dentro, você já pega a sua caneta aí do outro lado, preenche a sua frase no cupom que fica aqui dentro, ó, dentro do Agora Impresso, sempre num local aqui especial para que você possa recortar, preencher, colocar em um dos pontos credenciados e, claro, concorrer a essa belíssima motocicleta que o meu amigo Birubiru, tô esperando o detalhe, Birubiru, mostra pelo menos a manete da moto, que é pro camarada e a camarada que estão em casa nesse momento poderem se empolgar e, quem sabe, ter mais ter a criatividade, né, mais assim, aguçada para participar da promoção. Agora gostei de ver. Birubiru, me dá um detalhe do farol da moto aí. Enquanto tá aqui, olha, hoje o cupom tá na última página, não vou dizer onde tá não, hein? Olha, é brincadeira, colocaram, Ricardinho, colocaram o cupom naquela página especial, sabe? Logo na quarta-feira que o Agora Impresso vem com 32 páginas, aí você já sabe, né? Destaque da página 32. Um dos destaques da página 32 hoje, meu amigo, é o cupom da promoção Semanas Premiadas, que traz esta semana uma motocicleta bonita, já é o aquecimento. Mostra de novo a motocicleta no detalhe aí, Birubiru. Faz uma panzinha aí, de uma ponta a outra. Ê, garoto, Semanas Premiadas, trazendo para você essa motocicleta bonita. Vou dizer uma coisa, hein? É apenas uma das muitas que vem por aí. Uma mão na roda para você que quer abrir mão de uma vez por todas do transporte coletivo e, claro, com muita segurança, utilizando capacete, sendo habilitado.
ter mais agilidade no trânsito, quem sabe com essa belíssima motocicleta. Mas olha, meu amigo Cristiano Loureiro, eu acho que ainda tem gente que tem um pouquinho de dúvidas aí em relação às semanas premiadas. Que tal preparar aquele VT especial para tirar a dúvida de todo mundo que está em casa quando chegamos a 10 horas e 57 minutos? Obrigado pela sua audiência! Começou mais uma grande promoção com o apoio do Agora. Semanas premiadas. Seja criativo e concorra a um super prêmio toda semana. Tem armário de cozinha, fogão, geladeira, moto e muito mais. Para participar é facinho, facinho. Recorte o cupom vindo junto com o seu jornal Agora, preencha com seus dados e responda a pergunta da semana. A resposta mais criativa leva o prêmio. Participe! Toda semana tem um prêmio diferente. Semanas premiadas. Uma promoção com o apoio do Agora. Muito bem, eu já estou aqui nesse cantinho, diretor, para trazer uma dica muito especial, que é um lançamento deste livro aqui, que está nas minhas mãos. Vou pedir aqui para o Birubiru fechar no detalhe. Livro da Trícia Cabral, que está aqui nas minhas mãos, será lançado neste dia 8 de novembro, a partir das 10 horas da manhã, na Livraria Valer, lá no centro de Manaus. Já é a nossa dica, livro especial da Trícia Cabral, As Aventuras de Dona Maria, a sogra que ninguém merece. Já deu uma folheada aqui, não deu tempo de ler ainda, mas obrigado, Trícia, por lembrar aqui da equipe do programa da comunidade. Daqui a pouco vou dar aquela leitura bacana, porque já me diverti bastante com o que eu vi por aqui só folheando. Portanto, você que gosta de uma boa leitura, são apenas 99 páginas de muita qualidade e o lançamento é neste dia 8 de novembro, né? Lá na Livraria Valer, a partir das 10 da manhã, você é nosso convidado e eu vou convidar amanhã, depois, todo mundo para participar desse grande lançamento. Vale a pena prestigiar, livro de Trícia Cabral, editora do nosso jornal Em Tempo. Vamos continuar aqui, diretor, falando do Teleton. Olha, você que está em casa, nessa câmera aqui, por gentileza, Cristiano. Isso, nessa câmera aqui do Birubiru, rapidinho. Você que está em casa acompanhando a gente, olha, já deve ter visto, é claro, as diversas chamadas que a gente tem feito aqui na TV em Tempo em relação à sua participação muito especial nessa causa, que é o Teleton. É o SBT envolvido nessa programação que tem como objetivo levantar fundos para a ACD, que cuida de pessoas com algum tipo de deficiência. E aí, quando a gente chama a atenção para o Teleton, a gente também traz aqui esses bonequinhos bacanas, olha, que trazem a figura da pessoa, da criança, do adolescente, da pessoa com deficiência. Tem o Tonzinho, tem a Nina, que está aqui do outro lado, olha. E cada um desses bonequinhos tem um preço especial. E no momento em que você compra, mostra direitinho aqui, Birubiru. Vou segurar legal aqui os dois para você mostrar os três juntinhos aqui, ó. No momento em que você compra, você está ajudando a ACD a dar apoio a pessoas com deficiência em todo o Brasil. São pelo menos 16 instituições que cuidam de pessoas com deficiência. Eu não vou nem trazer os preços aqui, que é muito fácil. Basta você acessar o site do SBT e participar dessa grande campanha nacional, que é o Teleton. Bacana, né, diretor? Já garantiu o seu aí, diretor? Oh, ah, claro, tem que ficar atento. O Nicolas gostou, não gostou? Olha, qualquer boneco individual custa R$70. Vale a pena, sim, eu lembrar dos preços aqui, porque às vezes você fica perguntando aí em casa. Na individual, cada um custa R$70. Vou pedir para o Franklin mostrar lá no detalhe de novo. E comprando a dupla, sai a R$120. Se você quiser logo comprar os três, é R$180. E os números do Teleton, para doar R$5, você vai ligar 0500-123-4505. Para doar R$15, não custa lembrar, é fácil, 0500-123-4515. E para doar R$30, é 0500-123-4530. Para doar acima desses valores, acima de R$30, é só ligar 0800-775-2014, meu amigo. É fácil demais. Bacana, né, diretor? Teleton 2014, faça a sua doação. É só ligar para um desses números aí e você já vai estar ajudando. Eu, Márcia Lasmar, a diretora de jornalismo, Marcela Rosa, estamos durante a programação do SBT lembrando os números e principalmente lembrando você da importância da sua doação.
Vamos mudar de assunto, vamos falar de comunidade. O programa Agora traz comunidade, um dos destaques do programa de hoje, que você vai acompanhar daqui a pouco, depois do intervalo. É Tatiana Sobreira que traz pra gente, ela já está na tela. Te pergunto, Tatiana, qual é o bairro de hoje, qual é o assunto? Olá, Amaral, bom dia também ao telespectador que nos acompanha aí na tela do programa Agora. Amaral, nós estamos aqui precisamente na Zona Leste, o bairro Jardim Mauá. Perto aqui do Mauazinho, perto também do Parque Mauá, mas perto também, Amaral, de pessoas que sofrem. Essas pessoas que moram aqui na Rua 13, com a Boa Esperança, denunciaram aí por meio do telefone que está aí na tela do nosso programa, denunciaram sobre a falta d'água e iluminação. Mas quando nós chegamos aqui no local onde nossa unidade móvel está, outros problemas estão sendo apontados, como também a falta de infraestrutura. Daqui a pouquinho vocês vão conhecer também a realidade de quem não tem acesso à saúde, realidades também de quem não tem acesso às suas casas. Esses outros detalhes diretamente aqui da comunidade Jardim Mauá, daqui a pouquinho, viu, Amaral? Volto com você. Obrigado, Tatiana Sobreira. São os problemas generalizados das comunidades que ainda aguardam os serviços de infraestrutura básicos, que também levam junto a dignidade para a população da capital e do interior. Você que está ligado com a gente aqui em Manaus e nos municípios que compõem a rede de comunicação comunitária, neste momento, por meio do programa Agora, obrigado pela sua audiência. Fique ligado e participe, porque nós já estamos no ar. Já de volta ao vivo com o programa da comunidade, agradecendo sempre sua participação e audiência. São 11 horas e 6 minutinhos, está na hora de Márcia Lasmar, uma dica especial para você que nos assiste aí do outro lado. Você que aguardava aí por esse dia, o dia do seu sonho, o dia que o seu sonho vai se realizar, você não pode dormir no ponto não. Olha só, a Amazonas da Sorte traz muita coisa boa para você. No dia que o seu sonho se realizar, o Camaro é que está de volta. Presta atenção no Amazonas da Sorte, o Camaro está de volta no Amazonas da Sorte. Veja aí o recado. Ele voltou! Camaro, Camaro, Camaro! Este carro pode ser seu! Realize seu sonho! Um Camaro SS só no quarto prêmio do Amazonas da Sorte Semana Especial! Comprando, você cede o direito de resgate à Casa Vida e Ações Sociais! Pare o que você está fazendo! Sensacional! Você pode ganhar um Camaro SS só no quarto prêmio! Um Camaro, Camaro! No primeiro, segundo e terceiro prêmios tem R$16.600! Amazonas da Sorte Semana Especial! É um Camaro SS só no quarto prêmio do Amazonas da Sorte, semana especial. É sua mudança de vida com a realização de um grande sonho. Você pode ganhar um Camaro SS só no quarto prêmio. Sugestão de uso do prêmio no valor líquido total de R$200.000. E no primeiro e segundo e também no terceiro prêmio, presta atenção, ainda tem R$16.600. Esta é a semana especial do Amazonas da Sorte. Muito mais prêmios para você, muitos prêmios maiores, mais sonhos realizados, e você vai sair por aí com muito estilo e fazer sucesso com o Camaro. Então pegue e sela o seu título em qualquer ponto de vendas Amazonas da Sorte, porque a semana é especial e a sua felicidade é aqui. Não dorme no ponto não. Compre aí o seu título, pegue e sela o seu título, porque tem um Camaro só no quarto prêmio. Amaral, volto contigo. Muito bem, obrigado, Márcia Lasmar. Sua dica de todos os dias, 11 horas, 8 minutos. Você que nos assiste, preste atenção nessa história que o programa da comunidade vai começar a contar. Na tela, eu vou pedir a fotografia do Francisco Faustino, de 42 anos, morador de Iranduba. Coloca na tela para mim a foto do Francisco Faustino, de 42 anos, morador de Iranduba, e que respondia por violência doméstica. Esse aqui é uma daquelas figuras, uma daquelas pessoas que tem um certo ataque de fúria. E quando fica furioso, quando fica bravo, começa a querer bater em todo mundo. O resultado é que ele batia na mulher, acabou preso. E aí foi pra cadeia, perturbou tanto e acabou tentando agredir o investigador. Você nem imagina como é que foi essa história. Está à linha do programa da comunidade com a gente por telefone o delegado Paulo Marvigne, que é o delegado titular de Iranduba e que gentilmente aceitou o convite do programa Agora para falar com a gente sobre esse caso que foi registrado ontem na delegacia de Iranduba. Nós vamos falar ao vivo com o delegado por telefone, são 11 horas e 9 minutos.
Alô, delegado, bom dia, tudo bem? Bom dia, Amaral. Bom dia aos telespectadores da TV em Tempo. Delegado, como é que foi esse caso? Teve um ataque de fúria, é isso? Ele estava detido por violência doméstica e aí acabou tendo um ataque de fúria dentro da cela, foi separado e nesse momento ele tentou agredir e fugir. Agrediu ainda o investigador? Conte essa história pra gente em detalhes, por gentileza. Na verdade, ontem ele simulou estar passando mal e pediu aí para ir ao banheiro. Ele foi retirado da carceragem, foi levado até o banheiro. Nesse momento, ele empurrou o agente penitenciário e dominou o investigador, né? Ele aplicou uma gravata no investigador. O investigador estava quase desmaiando enquanto ele tentava puxar a pistola do policial. Graças a Deus, ele não conseguiu, né? Mas o investigador ficou bem ruim e os outros policiais da permanência conseguiram fazer uma intervenção que resultou na detenção dele. Ele acabou sendo dominado depois. Foram efetuados alguns disparos de arma de fogo, mas nada atingiu ele diretamente, apenas estilhaço. Ele foi levado ao hospital, está bem, o estado de saúde dele está bom. Ele foi autuado aqui na delegacia e permanecerá preso à disposição da justiça. Ele é uma pessoa extremamente violenta, né? Isso que você colocou é real, essa questão do ataque de fúria. Então, tanto ele fez com a mulher dele, como ele tentou fazer com os policiais aqui da delegacia. Isso causou um transtorno aqui na cidade muito grande, porque os moradores do município ficaram extremamente preocupados, sem saber o que tinha acontecido, mas a Polícia Civil agiu de uma forma equilibrada e conseguiu dar um basta nessa situação, que foi controlada e hoje está tudo sob controle aqui na delegacia. Delegado, ele deve ser colocado à parte dos outros detentos em uma cela de maneira separada? Como é que vai ser, a partir de agora, os procedimentos em relação a ele? Dessa forma, ele está separado no momento, né? E onde a gente está avaliando a possibilidade da reinclusão dele na carceragem com os detentos. Mas nem os detentos querem ele na cela. Por conta do estado de fúria que ele tem lá, ele é um cara, ele cria bastante problema, bastante transtorno na carceragem. Mas a gente está vendo uma melhor forma de conseguir, porque ele tem realmente lugar de preso dentro da cadeia, não é fora da cadeia. Então a gente vai dar um jeito de reinserir ele nessa carceragem. Muito bem. Obrigado, delegado Paulo Mavigne, falando ao vivo com a gente por telefone, direto de Iranduba, trazendo essas informações. Agradeço muito sua participação no programa agora. Sucesso aí no trabalho. Olha, é inacreditável, né? O sujeito, além de ser violento, de agir com violência dentro do ambiente familiar, de bater na mulher, de ser enquadrado na Lei Maria da Penha, não satisfeito, para ele isso aí não é nada. Para ele não é nada, mas a lei estava ali, diante dele, penalizando, chamando atenção para a conduta que ele vinha levando na vida em sociedade, uma conduta distorcida, uma conduta desviada. Aí ele é preso. É preso e ao contrário. Em vez da prisão se tornar em um ato de disciplina, de reflexão para ele, muito pelo contrário. Aí é que aumentou a fúria do brabão de Iranduba, que aparece aqui na tela. Coloca no geral aí, diretor. Coloca no geral aí, que é para o telespectador ver, quem está nos acompanhando em Iranduba. Obrigado pela audiência. Coloca aí, Cristiano. O Francisco Faustino, de 42 anos, além de ter todo esse ataque de fúria no ambiente familiar, chega na delegacia preso, simula estar passando mal, aí o investigador vai lá para tentar socorrê-lo, né? Tira da cela, vai lá dar os primeiros atendimentos e aí é surpreendido porque o brabão tem um ataque de fúria, prende o investigador por meio de uma gravata, tenta imobilizar, tenta tomar a arma e aí é necessário que outros investigadores atirem no chão como uma maneira de alertá-lo e mesmo assim ele não queria largar, ainda danificou a algema, quebrou uma cadeira com o pé da cadeira, tentava se livrar das algemas, ou seja, é um louco, um maluco completo e muito perigoso. Você imagina se ele faz isso com um investigador que está armado, com a autoridade policial que está ali disciplinando a pena dele, o período em que ele vai estar à disposição da polícia enquanto correr o inquérito policial para ser encaminhado à justiça. Imagina o terror que ele não tocava na casa
e principalmente na vizinhança. Porque uma pessoa que tem uma conduta distorcida como essa não leva perigo só para dentro de casa, não, meu amigo. Ele leva perigo para toda a vizinhança. Ele deve ser conhecido na rua como o Brabão, como o sabe Deus, né? O que, que ele é? Safado. Olha, Ricardinho, eu acho que é bem mais que isso. Eu acho que é bem mais, não é só uma questão de safadeza, não. Tem uma conduta distorcida, é violento, é perigoso. Dentro da cadeia, imagina, os próprios detentos que estão ali aguardando a conclusão do inquérito policial vão ficar com medo de conviver com um doido desse. Imagina uma esposa. Como é que dormia essa senhora ao lado de um monstro como esse? Não dormia, vivia no medo, vivia sob o jugo do medo. Ao lado de uma pessoa que de uma hora para outra tem um ataque de fúria e de repente pode matar, porque podia matar. Mas só que dessa vez, né, meu amigo Ricardinho? A casa caiu pra ti, mano. Rapaz, eu não sei por que o Julinho deixa vocês fazerem isso com a voz dele, olha. Não sei não, mas olha, eu não sei o que que leva o Julinho a cair nessas brincadeiras de vocês. Como é que é, hein, Ricardinho? A casa caiu pra ti, mano. Olha, outra informação de polícia diz respeito a um adolescente de 17 anos que foi apreendido nessa terça-feira lá no Amazonino Mendes, na zona norte de Manaus. Ele confessou ter assassinado Erielton de Almeida Rocha, de 30 anos. O crime foi no mesmo bairro no fim do mês passado. Em depoimento, o menor disse que consumia drogas com a vítima e outro menor quando começou uma discussão. Aí ele simplesmente também deu um ataque de fúria e começou a desferir facadas no peito do pobre do Erielton, que morreu dentro de uma rede. O motivo, segundo o jovem, foi que Erielton teria tentado estuprar a namorada dele, por isso, mas olha, é muita conversa fiada que leva um adolescente de 17 anos, pode tirar a foto do adolescente daqui, né? O adolescente não pode aparecer e nem de costas eu quero mostrar, porque segundo a lei, o adolescente não pode nem ser mais chamado de menor infrator, né? É um menor em conflito com a lei, diretor. Sabia dessa nova nomenclatura? Juridicamente agora é menor em conflito com a lei. Imagine só, esses menores em conflitos com a lei acabam tirando a vida de muita gente. Isso traz uma discussão séria em relação à menoridade penal. Existe uma corrente de pensamento que diz que se pode votar, se tem a consciência para eleger seus representantes, também tem a consciência para discernir o que é certo e o que é errado, e por conta disso, a partir dos 16, já poderiam responder criminalmente. Só que é muito mais além. A discussão também passa por uma melhoria do sistema penitenciário, porque não adianta você pegar também um jovem de 16 anos, jogar numa unidade prisional que não reabilita ninguém, porque ele vai sair de lá pós-doutorado em crime. Não adianta fazer isso. O problema é muito mais sério e passa por uma reestruturação severa, tanto do nosso Código Penal quanto das unidades prisionais e também vamos dizer assim, de melhoria da conduta do jovem, né? Isso não existe hoje. Mas o fato, e isso é que a gente comenta aqui, é que mais uma vez o menor está envolvido com o tráfico de drogas porque, de alguma maneira, ele obtinha essa droga, esse entorpecente para o uso. De alguma maneira, ele conseguiu dinheiro. E se não trabalhava, meu amigo, qual é a maneira mais simples que tem para o vagabundo conseguir entorpecente? Ou ele vai roubar, ou ele vai assaltar. E, de alguma forma, ele vai conseguir esse dinheiro se não trabalha para conseguir o entorpecente. Geralmente acaba furtando objetos de dentro da própria casa, dinheiro da mãe ou do pai, da família. Se não consegue fazer isso dentro de casa, se já saiu do ambiente familiar, vai assaltar. E é dessa maneira que se consegue o dinheiro para o consumo de entorpecente. E ali, consumindo entorpecente com outras pessoas que já tinham envolvimento com a criminalidade, começa uma discussão e aí ele pega a faca e começa a esfaquear a pessoa que para ele era amigo e que depois acabou não se tornando mais por conta de uma história fiada
vem dizer, não, porque estuprou, porque fez isso, fez aquilo outro. Conversa fiada acaba esfaqueando alguém. E foi o que ele fez, ele matou. Ele matou aqui, olha. Tá aqui a imagem do homem, do Erielto, que foi morto dentro da rede. Enquanto se drogava junto com esse adolescente, que é um projeto, observe bem, é um projeto de homicida. Porque agora ele vai cumprir medidas socioeducativas. E aí eu pergunto, que medida socioeducativa é essa? Que quando libera um menor de 17, de 16 anos, e quando ele alcança o cumprimento dessa medida socioeducativa e é liberto para sua ressocialização no meio, ele não consegue. A primeira coisa que ele faz, ele volta a usar entorpecente, volta a praticar criminalidade e depois de ter cometido homicídio, literalmente, meu amigo, ele não vai pensar duas vezes em fazer isso de novo, seja lá contra quem for, para conseguir os seus objetivos. Isso é muito sério. Muito sério. Passa por uma reestruturação das políticas públicas. Passa por uma reestruturação rápida e muito eficaz daquilo que a gente tem como sistema de ressociabilização de jovem em conflito com a lei. Porque do jeito que está sendo feito hoje, não funciona. Não funciona. O jovem precisa se ocupar e se ocupar de coisas boas, proveitosas, de trabalho, de curso profissionalizante. Precisa aprender a trabalhar desde cedo, a ter amor pela disciplina do trabalho, a ter compromisso. E é dessa maneira que a gente vai conseguir evitar que muitos jovens se percam, como é o caso desse que a gente acabou de mostrar aqui, que vai cumprir medida socioeducativa porque matou uma outra pessoa esfaqueada, a sangue frio, drogado. 11 horas, 21 minutos. A Polícia Federal fez uma operação de combate ao narcotráfico em 3 estados brasileiros, inclusive aqui no estado do Amazonas. Nós vamos ter mais detalhes sobre isso na tela do programa agora com a repórter Priscila Gama. Solta aí, diretor. Aqui em Manaus foram cumpridos 5 mandados de prisão. Entre esses 5 presos, 1 é foragido da justiça. Essa operação foi realizada nos estados de Maranhão, Pará e aqui no Amazonas para combater o tráfico internacional de drogas. A quadrilha desarticulada era chefiada por 2 irmãos peruanos. A droga vinha do Peru e entrava no Brasil pela cidade de Tabatinga. Depois vinha para Manaus e daqui seguia para Altamira, no Pará. São Luís e Barreirinha, no Maranhão, e Fortaleza, no Ceará. A Polícia Federal estima que a quadrilha tinha faturado mais de 9 milhões com o esquema. Volto com você aí no estúdio. Obrigado, Priscila Gama. É a Rota Solimões, meu amigo, que vem lá do Alto Solimões de Tabatinga, na fronteira do Brasil com o Peru, e que tem em Manaus um polo de distribuição de drogas, um polo de distribuição de entorpecentes, que está, que bom, que está na mira da Polícia Federal e que também está na mira da Secretaria de Segurança Pública, que precisa reativar a força-tarefa de combate ao tráfico de drogas. Por meio dessa força-tarefa, a gente mostrou aqui ao longo de muito tempo operações fundamentais para desarticular esse esquema de transporte de entorpecente da fronteira até a capital amazonense por meio da via fluvial do Rio Solimões. Isso precisa ser reativado. Você lembra que a gente falou no início do programa, enquanto estava comentando aqui sobre o adolescente que acabou detido, né, porque esfaqueou uma pessoa, e eu disse que ele não tinha o que fazer, era desocupado. Pois bem, deixa eu falar uma coisa para você. A desocupação acaba levando muitas vezes as pessoas para a criminalidade. E essas pessoas acabam cometendo pequenos delitos, furta aqui, furta ali, aí pega, rapaz, pega gosto pela bandalheira, pega gosto por esse tipo de prática, de ter um dinheiro fácil, e nesse fim de ano as coisas se intensificam. Assim como o comércio fatura muito, e a gente mostra aqui em reportagens o comércio aquecido, com as compras de fim de ano, a ornamentação de Natal, os presentes, a ceia, o pagamento do 13º salário, que traz um impulso muito grande para a economia, faz o dinheiro circular. Quando a gente dá todas essas notícias, aí tem uma parcela da criminalidade que também se empolga, que são os desocupados, que vivem do crime, meu amigo.
que vivem de assaltar pessoas em paradas de ônibus, que vivem de bater carteira lá no centro da capital e que precisam ser combatidos. Precisa ter uma polícia mais ostensiva, principalmente inteligente, que faça esse mapeamento por meio das ocorrências que são geradas no centro comercial de Manaus e que comece a agir tirando de circulação esses elementos. A Polícia Militar faz todo ano uma operação chamada Operação Papai Noel, que a gente chama de Operação Natal também, e que já está nas ruas, mas que precisa apresentar mais resultados. Coloca na tela a reportagem aí, diretor. Seu Raimundo trabalha no centro e já foi assaltado 3 vezes. 2 vezes roubaram esses cachorrinhos aqui. E 1 vez roubaram minha bolsa com celular e uns pertences. Este vendedor também passa o dia no centro trabalhando e conta o que já viu. Tinha 2 rapazes que estavam telefonando aqui, ligando. E o rapaz veio dali, apareceu do nada, chegou, botou uma faca no pescoço do rapaz e fez ele entregar o celular. E ele entregou o celular para ele, porque com a faca no pescoço, né? Aqui no centro, toda hora se rouba bolsa, celular, é o que tiver, principalmente mulher. Desde as 6 da manhã até a hora que eu vou embora, 7 horas da noite. O Everaldo precisa passar por aqui todos os dias na hora de voltar para casa. Quando chegamos aqui, muitas vezes somos abordados elementos aqui, não de respeitam idosos, nada. Eles querem saber de roubar mesmo e assaltam dentro dos ônibus. Celulares e tudo. Um dos lugares mais perigosos do centro é a parada de ônibus próximo à Praça da Matriz, principalmente no horário de voltar para casa. Segundo a Polícia Militar, em todo o centro, cerca de 10 ocorrências de roubo são registradas por dia. E é para coibir esse tipo de crime que a Polícia Militar começou no último dia 4 de novembro a Operação Papai Noel. A nossa finalidade maior é trazer mais segurança para aqueles que são aqui no centro, para comprar, para fazer pagamentos. Porém, o que realmente interessa para nós é o bem-estar da nossa sociedade. O reforço vai ser feito em todo o centro, com mais atenção nas principais avenidas onde o fluxo de pessoas é maior. Para a Izete, mais tranquilidade para trabalhar. Para a gente que trabalha aqui, é melhor, com a polícia por perto. O reforço deve se estender para toda a área comercial da capital, até meados de janeiro. Deixa eu dar uma dica aqui. Eu sei que isso já acontece, mas precisa se intensificar. Para combater esse tipo de crime, a polícia precisa conversar com o comerciante. O comerciante é o principal interessado em ter os consumidores, em ter os compradores, as pessoas, os fregueses que estão ali circulando e principalmente trazendo dinheiro, levando produtos. Então, é o principal interessado em ter um ambiente seguro. E essas pessoas, apenas essas pessoas que estão ali todos os dias, observando a movimentação, seja o pequeno vendedor ali próximo a uma parada de ônibus, seja o grande gerente de uma loja de departamentos, todos têm as informações que a polícia precisa para tirar de circulação esse tipo de sujeito, esse tipo de criminoso que age muito rapidamente e leva terror para esses locais. A gente ouviu aqui relatos de pessoas que já passaram por este tipo de situação e que no mínimo já foram testemunhas deste tipo de violência lá no centro da capital. Precisa combater. Não adianta ter só motocicleta circulando. O bandido observa, a motocicleta passa e o bandido assalta. Tem que tirar de circulação. E isso se faz ouvindo a comunidade, ouvindo os comerciantes. É dessa maneira, com essa parceria intensificada, que a polícia coleta as informações e, principalmente, vai conseguir levar mais segurança para o centro da capital nesse fim de ano, que é o que todos nós esperamos. É o que todo mundo quer. 11 horas 29 minutos, você de casa, obrigado pela audiência. Quero lembrar que este é o Agora, o programa da comunidade. A gente fala sempre ao vivo aqui dos estúdios da TV em Tempo e você é sempre muito bem-vindo a participar conosco. Os telefones estão na tela e Márcia Lasmar está prontinha para trazer uma daquelas dicas muito especiais. Márcia! Amaral, olha só essa informação que eu tenho para dar para quem está em casa. Todos os dias eu estou aqui falando do Makeup Hair, mas hoje eu não vou falar não, eu vou comprovar. Vejam esse depoimento. Meu cabelo estava fraco, sem brilho,
caindo muito, e um dia conversando com uma amiga, ela me indicou o Makeup Hair. Fui numa farmácia, comprei e comecei a tomar, e fui sentindo que meu cabelo foi crescendo com muito mais volume, brilho, e as quedas acabaram. Eu tô muito satisfeita com o produto. Viu? E Makeup funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece agora a tomar e Makeup Hair. Em pouco tempo você irá notar a diferença. Sabe por quê? Porque Makeup Hair é diferente. Ele age de dentro para fora, na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, combatendo a queda, fortalecendo os fios e estimulando o crescimento dos seus cabelos. Makeup Hair você encontra em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de drogarias Big Bang. Eu disse drogarias Big Bang. E Makeup Hair tem a garantia de qualidade de Vicom Farma. Não aceite outro. Volto contigo, Amaral. Obrigado, Marcela Asmar, com imagens de Birubiru nesta câmera aqui e de Franklin Moura, o rei do Viver Melhor 4, amigo do Edinho, nesta outra câmera aqui. Nós vamos... É isso aí, Ricardinho. Nós vamos com imagens ao vivo da Zona Leste da capital. Essas já são as imagens do nosso querido Sidomir Matos, mostrando pra gente Tatiana Sobreira no detalhe e a denúncia da população, Tatiana. É isso mesmo, Amaral, mas vale comentar aí que eu gostei do Edinho e competente Franklin, viu? Um abraço, amigo Edinho também. Cara, bacana, viu, Amaral? Bacana, bacana. Balança a câmera aí, balança a câmera aí. Aí. Balança aí, Sidomir. Tá balançando aqui, balança também. Aí. Valeu, Tatiana, valeu. Franklin tá agradecendo aqui. Tá certo. Amaral, mas vamos lá retomar. Não, olha, você sabe que sem água não dá pra viver, né? Há mais de 15 anos, pessoas que moram aqui nesse local convivem assim, Amaral. Ó, água que é bom nas torneiras, só isso, cano vazio, lixo. Aqui, olha, a louça com lixo ainda acumulado. Eles têm que andar horas para poder ter água também, além de ceder, comprar água que é fornecida por um dos moradores. Mas quem vai contar esse problema, não somente esse problema, são os próprios moradores daqui da Rua 13. O bairro antigo, viu, Amaral? Mauazinho, Parque Mauá e aqui no Jardim Mauá, a população não aguentando mais, chegou até o pastor Castro e decidiu fazer um abaixo-assinado. Pastor, água, a falta d'água, já é uma convivência diária de vocês há quantos anos? 14 a 15 anos já aqui nessa comunidade. Já estamos há 14 a 15 anos convivendo com essa situação. Temos águas, às vezes, nas nossas torneiras, quando nos cede 30 minutos para nós abastecer, talvez, um tambor. Mas quem cede? É um rapaz aqui da comunidade que tem a sua estância. Ele já falou que está cortando a água porque está construindo a estância e vai eliminar a água para todo o povo. Eu vejo que vocês fizeram aí para tomar poder mesmo. A própria comunidade fez aí um abaixo-assinado. E vocês vão procurar quem? Decidiram procurar primeiramente a equipe do programa Agora para tentar sensibilizar as autoridades? Positivo. Estamos fazendo com um abaixo-assinado aqui de 140 pessoas assinando, certo? E agora nós vamos procurar agora os nossos direitos legais, porque nós pagamos IPTU. Vamos mostrar aqui a documentação, por favor. Gostaria que vocês levantassem quem tem o IPTU na mão aí, gente. IPTU. Por favor. Se nós pagamos IPTU, nós temos nossos direitos legais. Infraestrutura, saneamento básico e tudo mais. Porque é um direito legal de cada cidadão, de cada morador dessa comunidade. E eu não falo só pela Rua 13, eu falo pela Rua 5, Rua 4, Rua 10, Rua 11 e toda essa comunidade. Não existe água a todo este tempo. E eu também verifiquei. Sidomir, eu gostaria que você mostrasse na parte de trás, viu, Amaral? Aqui no Jardim Mauá tem um outro risco, além do poste. Vem aqui comigo, por favor, gente. O poste que está para cair ali. Tem um poste que está para cair, Amaral. O poste para cair, eu vejo que tem iluminação aqui, mas tem luz nas casas? Bem, luz nós temos, mas não temos uma energia que nós, podemos dizer assim, de alta potência, de alta amperagem, certo? Danifica aparelho, queima aparelho, aparelho não gela, não, nada disso funciona perfeito. Por quê? Transformador que nós temos de baixa potência, né? Um poste que já está há 4 anos para cair. Essa tubulação que está aí, para eliminar um pouco o perigo, já foi aos próximos moradores que colocaram. Iluminação pública precariamente. Refletores eu coloquei para iluminar um pouco aqui esta área da congregação. Entendeu? E a noite aqui, então, representa perigo para vocês que trafegam no local? Com certeza, né? Representa-se perigo, né? Porque a gente está com 12 anos nessa luta, né? Até 14 anos também na peleja, né? Porque a senhora mora onde? Eu moro bem ali naquela casa ali, né? Quantas pessoas na sua casa?
Tem 6 pessoas. Crianças? Crianças também. Como é que faz para chegar aqui um carro de saúde ou a senhora ir até o posto de saúde? É perto aqui, não? Não, a gente vai até o posto, a gente atravessa uma ponte, né? Inclusive que essa ponte também não presta. E a gente vai já lá para mostrar? Pois é, quando alaga, né, o pessoal cai na água. E tem pessoas também que moram e trabalham para lá, né, e passa por ela, né? Quer dizer que não tem posto de saúde aqui no local? Não, só no Mauazinho. Então, daqui do Jardim Mauá, que é a Rua 13, vocês vão para o Mauazinho? Isso, quando consegue atendimento lá, que é difícil também. Quando não, tem que se deslocar daqui lá para o centro, para os Caíque. E o senhor, como é que faz para levar seus filhos para a escola? Tem escola aqui? Tem, a escola mais perto daqui fica na Rua 17, tem que ir andando e é quase 1 quilômetro ou 2. E só para infantil lá, até a quarta série. Ensino fundamental e médio. E fora as carretas que passam aí, as carretas grandes, o veículo pesado aí para levar as crianças é um sacrifício. Tem que um pai sempre levar e pegar. Além do posto de saúde, de escola, transporte público, passa aqui não? Temos. É brincadeira. Não, aqui não. É brincadeira. Temos transporte, mas não tem hora certa pra gente. Nada disso, entendeu? A gente vai, tem assim, durante a manhã ainda tem uma hora certa e no final da tarde. Só que eles passam, é os ônibus tudo cacarecado. Sabe? Não estão nem aí pra gente. É, se a gente fica uma hora, já fiquei aí, foi uma hora e meia esperando um ônibus, tá? E não. E isso, se você tá com alguma coisa a mais ali naquela parada da frente, entendeu? A gente é assaltado. A gente não pode ficar sozinho na parada, tem que ter outras pessoas. Ninguém pode ficar só. Amaral, além do problema de transporte, educação, infraestrutura. Eu vou mostrar um detalhe daqui a pouquinho, todos nós vamos caminhar, para vocês verificarem daqui a pouco, viu, Amaral, na próxima entrada da gente, nessa rua aqui que desce, essa ainda é a Rua 13. A essa daqui que virou da 13, tem a Boa Esperança, porque de Boa Esperança é só do que eles vivem, né? Porque 13 é a Rua do Azar, que eu acho que eles já tentando há tanto tempo e não conseguem nada. Daqui dá acesso a um escadão. E a violência também durante o dia e a noite para quem trafega no local, para poder levar os filhos na escola ou para sair para o trabalho. Sem falar também nas condições subhumanas de existência. Mas você que está no programa agora, assistindo aí na sua casa, não saia da tela. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais informações para você.